Aí, gente, comecei aqui arrancando os matos aqui no cabo da chibanga aí, os mameleiros, os tocos, limpando todo o mato de pé de posta aqui, ó. O pipa vim botar água na cisterna, aí eu dei a volta aqui, arrodeando tudo, ó. Já são 11 horas e 9 minutos. Passei com toda essa brava ali, arrodeando aí, ó. Aí vem. Vem pra cá. Pé da cisterna. E pra botar água aí, ó, nessa cisterna. Daqui faz a... Limpando por aqui também. Faz a volta, o pipa vai lá naquela brava ali, vem na frente. Pra estrada de novo. Vai embora. Pé de costa aí onde eu limpei, ó. E pronto, fui, bye bye, tá aí o vídeo. Meio dia de serviço. Tá feito aí já, domingão, muitos não querem trabalhar dia domingo, mas eu não tenho isso não. É no sábado, é do domingo, é feriado, é tudo. Fui, até o próximo vídeo.